Opa, bom dia pessoal, tudo bem? Meu nome é Júnior. Vou estar compartilhando com vocês um problema do Siena ou do Palio, né? Esse aqui é um Siena 2007, que quando eu comprei ele esse ano ele tava com barulho na suspensão. Levei pro mecânico, aí fez a revisão do carro. O carro é bom, o carro, manutenção barata, econômico. Aí quando eu recebi o carro, no primeiro dia o barulho sumiu. Aí quando foi no segundo dia, terceiro dia andando, o barulho voltou. Aí os caras lá mexeram tudo, não descobriram o que é. Eu levei no meu tio lá em Foz do Iguaçu. Eu moro aqui em Palhoça, Santa Catarina. Aí ele viu que esse plástico aqui, ele ressecou, ó. Esse plástico, ele fica descendo e subindo sozinho. E o barulho metálico que dá, que fica dando, ó, é que ele acerta uma peça ali, ó, metálica, ó. Qualquer buraco fica fazendo esse barulho. O que eu fiz para resolver esse barulho? Fiz isso aqui de EVA, ó. Encaixo lá, sumiu. Nunca mais faz. Botei no dianteiro também. Olha lá, ó. Coloquei aqui. Encaixou certinho. Ó. Agora o barulho não incomoda mais. Qualquer buraco você não escuta mais nada. E para eu colocar esse EVA no dianteiro, eu tive que subir o pneu. Porque aqui, ó, não sei se vai dar pra ver, ele não desce. Aí para isso aqui descer, precisa colocar um macaco. Que aí o pneu vai forçar aquilo para baixo. Aí você coloca o EVA lá em cima também. Os 4 pneus. O som sumiu, agora o carro tá só filé. Espero ter ajudado aí vocês. É um problema que não gastei nada, né? Foi de graça resolvido. Incomodava muito, cada buraco era aquele som metálico. Valeu? Tamo junto.